I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. Out of what I want, when I want, and how I want it. Leave you with the one, yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Antes de assistir o vídeo, já dá seu like e se inscreva no canal caso não seja inscrito. Minha mulher me ligou e disse que ouviu o Luiz dizendo pra nossa filha que ia levar ela pra outro lugar. Não tem problema. Nós vamos até o local averiguar. É o capacete da minha filha. Eu vou pegar. E o celular também aí no chão. Onde a gente vai tem brinquedo? Por que que eu passei a noite fora? Já tá na hora de eu ir pra escolinha. Você entrou de férias. Agora só tem eu e você. E não tem brinquedo. Ah, não. Mas eu gosto da escola. E se não tem brinquedo, pra que que eu vou? Porque eu quero. Dá sossego, menina. Eu preciso pensar num jeito da Sofia querer ficar comigo. Sofia, minha mãe? Mamãe falou que você é mal. Olha aqui. Você quer parquinho? Tem aquele lugar ali. Se vira e cala a boca. Fazer com essa menina, viu? Tenho ideia. Ai, meu Deus. Fica calma, filha. Como que eu vou ficar calma? O Luiz é um louco. O que será que ele tá fazendo com a minha filha? Ai, vamos dar uma volta pra esfriar a cabeça? Seu pai e o Aaron já estão fazendo de tudo pra encontrar a Luna. E eles vão encontrar. Vambora, menina. Tem mais o que fazer. Não vai ficar brincando o dia todo, não. Mas já? Vambora. E meu sapato? Que tem seu sapato? Eu esqueci. Quê? Ai, não acredito que você fez isso, droga. Depois a gente compra outro. Por que você é mau? Seu pai é mau. Não é mau, ele cuida de mim. Olha aqui, ele roubou sua mãe de mim. Roubou? Ela era minha namorada. Era? Claro, ela sempre foi. Mas aí seu pai ficou com sua mãe e nasceu você. Que tem eu? Ai, nada, não. Mãe, olha isso, é o sapato da minha filha. Sério? Ai, preciso ligar pro Aaron. Oi, Aaron, aqui é a Isa. A gente achou o sapatinho da Luna numa pracinha. Ela devia estar aqui, ela deve estar perto. Moço, tô com fome. Problema seu. Mas eu não comi nada hoje. Ai, tá. Eu também tô com um pouco de fome. A gente vai num lugar e compra hambúrguer, tá bom? Eva, qual é o seu nome, moço? Não interessa. O meu é Luna, mamãe me chama de Lu. Lu? O Aaron me chamava de Lu. Era o meu pai? É, aquele traidor. Agora vamos comer naquela lanchonete.